O capítulo 1 do livro de Josué apresenta o chamado de Deus ao profeta hebreu, que tinha a nobre responsabilidade de substituir Moisés, um exemplar líder hebreu, embora não perfeito, que tinha acabado de morrer com 120 anos sem ter perdido seu vigor. Em meio ao desafio, Josué precisou ser animado por Deus a prosseguir na missão de conduzir o povo hebreu à terra prometida. O que o motivou foi saber que, nessa responsabilidade, tinha o próprio Deus como guia. Josué, filho de Num, não foi chamado em vão por Deus, uma vez que sabia das suas qualidades para cumprir o desafio. O profeta hebreu contava com a presença de Deus, motivando-o a prosseguir na missão anteriormente realizada por Moisés, chamado de meu servo várias vezes pelo próprio Deus. A respeito dessa expressão, em hebraico significa um auxiliar voluntário, aquele que ajuda o outro, em contraste com servo, que tem laços de obrigação por um motivo ou outro. O Senhor, contando com a disposição do profeta hebreu, utiliza as expressões não te deixarei e nem te desampararei, a fim de motivá-lo. No versículo 5, são usadas juntas com a finalidade de dar ênfase, pois qualquer pessoa pode ser vitoriosa com o Senhor ao seu lado. Deus utiliza também expressões de exortação que atestam seu cuidado a Josué, como, por exemplo, ser forte e corajoso, nos versículos 6, 7 e 9. O profeta hebreu deveria observar todas as instruções do hebraico Torá. Essa era a condição de sucesso, entrega completa a Deus e cooperação com a sua vontade expressa. Ao longo do capítulo, percebe-se a importância da ordem de Deus no que se refere a seguir a lei de Deus ordenada por Moisés ao povo. Josué não deveria se desviar da palavra de Deus, nem para a direita nem para a esquerda, a fim de ser um exemplo de liderança para o seu povo. Como líder, designou as funções para o povo que prometeu obedecê-lo, assim como foi com Moisés. Portanto, amigos, sigamos firmes na direção de Deus, pois Ele deseja nos orientar para a sua missão. Apesar dos desafios que serão encontrados, podemos contar sempre com o seu precioso auxílio. E Deus abençoe você na jornada de hoje. Um ótimo dia.